Estás em qual? Onde é que ele te diz que aquilo encrava, mano? Ai, ai... E não te sei explicar. Sabes, eu tenho umas escadinhas que sobes à mão, daquelas escadas. É o Herrera. Tens que subir aí, tens que rebentar a parede que dá lá para fora. Eu subi a janela para cima e comecei a partir e vi o lugar, vi uma cabecinha. Não temos nada a esperar. Não está acontecendo. Como é que é, Fons? Deixa eu ver se está para. Opções. Yeah, deve ser exit do main menu. Isto foi um checkpoint, de certeza. Isto deve ter ido abaixo, não? Eu saí. Foi. Yeah. Deixa só tentar. Deixa ver se está para recomeçar. Play online. Faz-me o. Creating session. Foda-se, cabrão, aumenta uma parede. Ah, continue. Já, yeah, tem aqui o continue, já, yeah, depois podemos continuar. Mas é comigo ou é sozinho? É com quem eu quiser, acho, com quem eu convidar. Yeah. Mas sozinho, não, acho que este jogo sozinho nunca dá. Não dá, não. Tem que ser sempre convidado. Já. Yeah. Tá feito. Exit, yes. Beba. Vou abrir o rainbow.